Daniel Portela, médico pediatra, vamos falar sobre a consulta de puericultura online, que é uma coisa que já veio solicitada aqui, até no direct do Instagram, Daniel Portela Pediatra, aqui nos comentários já apareceram isso, e vamos fazer esse vídeo para falar um pouco sobre como é que pode ser essa consulta de puericultura online, né? À distância, videoconferência, então, metodologias que a gente pode utilizar hoje. Bem, gente, antes de continuar, se inscreve no canal, curte, compartilha, é importante, né, você validar esse conteúdo aqui e estimula o nosso trabalho. Bem, a puericultura é um programa de educação e vigilância na saúde da criança. Tá? Então, envolve muito educação parental, informação, como essa criança vai ser cuidada, alimentada, manejada, conflitos, e vigilância. Vigilância de como é que está o desenvolvimento dessa criança, o crescimento, ganho de peso, tá? A vigilância das vacinas, elas estão imunizadas, recebendo as doses. E, considerando isso, gente, uma consulta online de puericultura é plenamente possível, tá? A gente fazer a mesma coisa que a gente faz no consultório. A gente vai precisar, provavelmente, à distância, de um acompanhamento paralelo no posto de saúde, por exemplo. Em muitos lugares não existe pediatra, tá? Ou é difícil acesso a um pediatra, então essa consulta online poderia ser mais plausível ainda. Você vai no posto de saúde, vai pesar, vai medir, vai trazer essas anotações para a consulta, né? Vai mostrar normalmente, eu solicito, por exemplo, a caderneta, a foto da página da vacina, a foto da página das medidas de peso, e esse pediatra à distância vai ter acesso a essas informações. Com base nessas informações que a família traz, os dados lá da medida, é plenamente possível fazer uma boa consulta de puericultura, tá? Isso vai lidar muito na orientação, então, nas diferentes etapas. Ao longo dos primeiros 2 anos de idade, essa consulta de puericultura é muito importante, tá? E quanto mais cedo, melhor, começar na primeira semana de vida. A periodicidade, quando se repete, isso também é variado. Existem algumas recomendações de sociedade, Ministério da Saúde, mas pode ser variado, individualizado, conforme a necessidade da família de receber essas instruções. Então, não necessariamente precisa todo mês. Isso vai ser de acordo com o que o pediatra encontra no bebê, se está tudo certo ou não, e a capacidade, necessidade dessa família de receber essa informação e receber a vigilância, tá? Do acompanhamento. Beleza? Então, é possível, numa conversa, num diálogo, coletar sim todas essas informações. E simplificando aqui, a gente vai ter, basicamente, eu gosto de separar em 5 tópicos, né? O crescimento, né? E o crescimento da criança, o físico, o crescimento físico, que é o ganho de peso, a estatura, o perímetro cefálico, as medidas dessa criança ao longo do tempo, que é algo muito importante. O segundo tópico, o desenvolvimento. A cada consulta é visto os marcos de desenvolvimento, o que, é que essa criança apresenta de evolução neurológica, de psicomotora, linguagem, social, afetivo, os diferentes campos do desenvolvimento. 3, alimentação. Como essa criança é alimentada, amamentada. E aí envolve ou amamentar, ou a introdução alimentar, a amamentação complementar, as diferentes etapas, a alimentação já depois do primeiro ano de vida, as diferentes etapas que exigem diferentes instruções. 4, o tópico 4, a vigilância das vacinas, checar a vacinação dessa criança, garantir que ela esteja imunizada minimamente dentro do Programa Nacional de Imunização, ou se a família desejar, um programa particular, clínica particular, com doses complementares de outras vacinas. E 5, a dinâmica social afetiva. Um tópico importantíssimo e muitas vezes ignorado. Como é que essa criança está se desenvolvendo social, afetivamente, a relação do bebê com a mãe, com a família, né? Os riscos, então como essa criança está sendo cuidada, aí envolve tudo. Quem cuida dessa criança, como essa criança passa o tempo, ela é estimulada de que maneira, tá? Como é que é a vigilância, o cuidado com a prevenção de acidentes, tudo isso envolve nesse 5º tópico. Então, isso é uma consulta de puericultura bem ampliada, boa, e que dá para fazer sim à distância, desde que a gente tenha esse apoiozinho num posto de saúde para pesar, medir a criança, né, e garantir as vacinações atualizadas. Se esse conteúdo foi relevante, se inscreve no canal, curte e compartilha, deixa nos comentários suas experiências.